참으려. 당신과의 계약에 따를게요. 모두 비켜! 슬슬 끝내도 되겠군요. 했던 대로 운이 나빴어. 공연 시작. 계약을 완성하지 못했어요. 네 운명은 이미 내 손안에 있다.
내 부름을 갚아거라! 사람들 목소리가 들리지 않아. E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!